boa noite, motoca na estrada. Quinta do motociclista. É hoje aqui, no centro da cidade de João Pessoa, dia 9 de março de 2023. Quinta do motociclista é hoje especialmente comemorando um dia aí alusivo ao Dia Internacional da Mulher. Está sendo aqui no Bistrô 17. Um lugar aí aconchegante. Aí a nossa catedral. Então vamos entrando aí, vamos conhecer um pouco desse local. Bistrô 17, quinta do motociclista, comemorando o dia alusivo ao Dia das Mulheres. Pessoal chegando. Recepção. Pastora Diana aí recebendo todos os motociclistas. Pastora, dá um alô para o Motoca na Estrada aí no YouTube. E aí, pessoal, prestigie o canal que é show. Hoje é comemoração ao Dia da Mulher. Estamos aqui oferecendo uma rosa e conversando, né? Conversa boa de motociclista. Show de bola, muito obrigado. Feliz Dia das Mulheres. Então vamos entrando aqui, Bistrô 17, aqui no centro da capital de João Pessoa. Está um ambiente formidável. Quinta do motociclista, comemorando o dia alusivo ao Dia das Mulheres. As motociclistas chegando, os casais motociclistas chegando. Pessoal ali, o... Já passei, cadê? Ô pastora, passei pra cozinha, trazer da cozinha. E ela, ó, vai embora, viu? Não. Aqui tem cadeiras, as meninas aqui dentro, ali onde é, vocês... Boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite. Bistrô 17, ali é uma torta comemorativa. Quinta do motociclista hoje comemorando o dia alusivo do Dia Internacional das Mulheres. Todas as mulheres motociclistas, casal motociclista. Aí o Rodolfo, presidente da MTPB. Aí nosso amigo Baixo, Cobra Verde, a lenda do motociclismo. Nosso amigo Marinaldo lá tocando uma música, cantando, animando. Tá branco? Isso, Motoca na Estrada, canal do YouTube, viu? Aê! Aí, amigo Bastos aí, manda um alô pra galera aí, Motoca na Estrada aí do YouTube. Um alô, galera aí do Motoca na Estrada do YouTube aí, um abraço aí pra vocês aí. Estamos aqui no Bistrô 17, aqui em frente à Catedral João Pessoa, Paraíba. Olha que coisa linda. Ei, um abraço, bota um abraço aí pra todos aí, ó. Vai aí na estrada aí, fazendo feira. Bora. Pedro Velho, vem aí, Pedro Velho, vem aí. Pois é, isso aí. Canal Motoca na Estrada. Quinta do motociclista. Aqui no Bistrô 17, no centro da cidade, João Pessoa, na Avenida General Osório. Um lugar aconchegante, muito legal. E hoje estamos comemorando o Dia Alusivo Internacional da Mulher. É isso aí. Nosso amigo Marinaldo. Aí aqui no Bistrô 17 tem a barbearia.
Tem essa parte externa aqui. Aqui tem a parte interna também. Esse vídeo vai ficar um pouco longo, mas é isso. Bistrô 17, aqui no centro da cidade de João Pessoa. Vou entrar aqui. E a parte externa. Muito top, muito top, viu? Muito top aqui. Bistrô 17. Parte externa aqui do. Decoração muito top das galáxias, como diz aí o nosso amigo Wolverine. É isso aí. Tá o canal Motoca na Estrada aí, filmando aqui todo motociclista, hoje em comemoração ao Dia Alusivo das Mulheres. Depois eu inventei que dá uma ajeitada, ficou um negócio aí. Pastora Diana, à frente da organização. O Rodolfo também. Pastora Diana recepcionando todos que chegam. Olha como essa fonte tá linda. Essa fonte. Essa fonte é linda, né? Só tem aqui no canal Motoca na Estrada no YouTube, viu? Não vai ter em outro canto, não. Motociclistas ainda chegando. Ninguém sai do coração sem sangrar ao tentar revelar o centro maravilhoso. É isso aí, galera. Canal Motoca da Estrada do YouTube. Quinta do Motociclista João Pessoa. Aqui na Bistrô 17. Pessoal, deixa o like, comentário e se inscreva no canal. Motociclista chegando, casal motociclista. A cada mulher recebe uma rosa quando chega aqui pela pastora aí, ó. Então é a quinta do motociclista comemorando o Dia Internacional das Mulheres. Perdida por aqui, que aqui pra gente, não, pra passar. Cara, vou ver todo mundo. Aí a catedral, Nossa Senhora das Neves. Olá, tudo bem? Eu não sabia.
É isso aí. Show de bola, encerrando as filmagens aqui, Machado. Demais filmagens. Eu encaixo aqui. Valeu!